Deu treino. Ce? Aonde? Ela tá rodando, hein? Cara, andar de sandália é problema. Olha lá o oi lá. Olha lá o bicho iluminando o oi lá. Olha o gambazão lá. É um gato, mano. Olha o oi do bicho lá igual uma candeia. Olha lá. Tô vendo. Lumi aqui. Vou dar um zoom nele. Lumi aqui, moço. Me dá um trai aqui. Olha o oi do bicho. Pega a mão, pega. Lumi é pra mim aqui. Olha lá o oi do bicho lá. Que bicho é aquele? É um gato? Não. É um gato? É não, não. Olha o gato lá, o rabo dele lá. É um gato? É um gato ou um meleto? É não, é não. É que é um gato do mato? Eu acho que deve ser. Olha lá o oi dele lá, ó. Titi, aqui, ó. Aqui, ó. Titi, Titi. Titi. Aqui, ó. Olha ali, ó. Olha o cuidado, seu moço. Tem estradinha, então. Olha, tô lumiando pra trás e pra frente. Eu abro tudo aqui pra mim andar com drone. Aqui tinha uma trilha aqui antigamente.